Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Conan, cara. Hoje estamos aqui, eu e meu personagem, cara, e hoje a gente mudou de base. Mudamos, cara, porque, ó, vocês viram, já fiz algumas fornárias e tal, pra não ficar tão maçante o vídeo. Por que que eu mudei de lugar, cara? Porque a localização que eu estava era o local como se fosse no... Como que eu posso dizer? Tá ligado o Ark? Quando você nasce no lugar mais fácil... Então, lá é tudo fácil, mas alguns recursos não tem, como metal, como outros tipos de recursos. Então, eu fui explorando o mapa, explorando, até que achei esse lugar aqui com água, tá? Com a cachoeira. Na parte de cima ali tem bastante itens que a gente vai poder craftar, tá? E também aqui, ó, nessa localização aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Atrás da base, tem bastante metal ali, cara. Agora só vai ficar faltando carvão. E tem também ali, ó, um altar ali que dá pra gente depois estar explorando no próximo vídeo. Mas é o seguinte, galera, hoje o foco de hoje nós vamos dar um upgrade na base. Lembrando, pra não esquecer de favoritar e dar aquele likezinho maroto pra ajudar a gente na divulgação. E vamos que é nóis, velho. Porque é o seguinte, vocês estão vendo ali na frente? Lá, ó. Cadê? Cara, ele tava ali. Será que ele tá vindo pra cá? Vocês viram que tinha um jacaré ali, né, galera? Mas é o seguinte, aqui vai ser um lugar onde a gente vai dar continuidade na nossa série. Lembrando que o vídeo aqui, eu não quero fazer um vídeo muito longo, mas também não quero fazer um vídeo também sem objetivo. Então o objetivo de hoje, galera, é a gente começar a dar um talento na nossa base, fazer os nossos recursos principais. Vamos pegar um tanto de madeira, colocar nos baús, depois a gente pega e vai aumentando a nossa base. Lembrando, galera, que até agora eu não achei o sistema de fazer muros e tal. O que que eu vi o pessoal fazendo bastante? Eles usam a Foundation, porque a Foundation dá pra pôr uma em cima da outra. E automaticamente ela vira um sistema aí. Ah lá, o meu peso tá quase no talo. Não, dá pra pegar mais um pouquinho. Galera, tá vendo ali, ó, em cima, aquela... Como se fosse uma bigorna ali em cima, do lado do XP. Aquilo ali é o peso, galera. Então, enquanto aquilo ali não tiver cheio, de boa, dá pra mim pegando recurso. Então eu vou olhando ali, coisa que eu não tinha aprendido ainda, galera. E esse vídeo, e o Conan, galera, vai estar saindo pra Xbox One, né? No Game Preview. Então a gente vai estar trazendo gameplay. Então agora é a hora de eu estar aprendendo. Aí já tá no limite, já não dá pra pegar mais. Vamos voltar pra base. Deixa eu já empunhar a espada aqui, cara. Cara, bugou, é isso? Deixa eu empunhar a espada, porque você tá ligado, né, mano? Sempre tem bicho aqui querendo encher o saco. E a basezinha do tio Metralha aqui tá chique, cara. Deixa eu colocar a madeira aqui. Vamos ver aqui. Eu não sei como é que faz pra apertar. Deixa eu ver aqui, give. Ah, tá. Se eu colocar give all, vai tudo. Só que os galhos eu não quero nem o bichinho, só a madeira. Primeiro baú aqui, só madeira. O segundo aqui vai ter itens. Aqui, o primeiro daqui eu vou colocar os itens básicos, assim, tipo... Variados, entendeu? Deixa eu pegar essa madeira, que essa madeira vai pra lá. E eu vou aproveitar, cara. Acho que eu já vou pegar metal pra tá cozinhando aqui, velho. Já vou pegar metal ali. A gente já tem metal, né? Já temos metal na porta, cara. Basicamente, aqui a gente tá tranquilo. E, galera, infelizmente, o console do tio... O console. O PC do tio Metral não aguenta tanta coisa assim, cara. O PC do tio Metral, ela tá muito fraco. Falando sobre o PC do tio Metralha ainda, eu não sei se ele vai aguentar mais, cara. Esses dias eu tava vendo, ele não tá mais... As saídas USB dele já tá dando pau, cara. Eu não consigo gravar um gameplay da placa de captura minha que vai no USB sem dar algum erro. Ou erro de voz, ou erro do sistema. Olha só, cara, metal. Ah, essas pedras azuis aqui são metais, galera. Só pegar aqui que é sucesso, cara. Só pegar aqui que é sucesso. Por que que eu tô pegando metal já? Pô, Metral, tu já tá na era do metal? Cara, porque metal é muito escasso aqui, cara. Metal é difícil. Vamos lá. Opa, pegando pedra, metal. Ai, caramba, quebrou. Vamos ver se tá. Consertamos já. Por que tanta picareta, tanta espada, metal? Porque são itens frágeis, galera. Até eu entrar na era do metal vai demorar um pouco. Então, vamos pegando aqui. Lembrando, galera, que... Os servidores oficiais estão bem da hora pra estar jogando. Eu joguei em um oficial, só que, cara, pra jogar no oficial tem que ter uma tribo boa. Então aqui tá meio complicado de ter uma tribo. Deixa eu ver. O peso ainda aguenta. Deixa eu pegar o metal aqui do outro lado. E aqui, galera, eu tô próximo das cavernas e da aranha também. Como assim, Metral? Tem aranha aí? Tem aranha, cara. Deixa eu pegar aqui o metal, cara.
pegar o metal e já voltar pra base, porque quando escurece aqui nesse jogo, escurece de verdade, cara. Quando escurece nesse jogo, escurece de verdade. Olha lá, quando escurece aqui, velho, não tem essa não, escurece mesmo. Deixa eu pegar um pouco de madeira pra já queimar. Deixa eu ver aqui. Colocar aqui, mais madeira. Vou colocar um pack de 100 em cada fornalha. Lembrando que o carvão ele é mais eficiente, viu, galera? O carvão ele é bem mais eficiente. Vou colocar... opa. Vamos ligar aqui. Beleza, já temos uma fornalha acesa. Vamos lá, mais uma. Vou colocar mais outra aqui, cara. Opa. Esse aqui eu vou colocar 200. Porque esse aqui vai ser o que a gente vai estar... E deixa eu colocar aqui também pra fazer tijolo, cara. Como assim, metralha? É, as pedras aqui dá tijolo, cara. Vou colocar aqui tudo junto aqui. Vamos ver se vai sair o tijolo já. Se vai... Ah lá, tá saindo metal. Vamos ver se vai sair o tijolo também. Porque normalmente sempre sai, cara. Não sei se é só uma fornalha com tijolo, outra com... Ah, é. Eu acho que eu vou ter que fazer o seguinte, galera. Eu vou ter que colocar, tipo, em uma fornalha aqui, cara. Então aqui, como tem 200, eu vou colocar essa daqui também em 200. Deixa eu pegar esse metal aqui. Vou colocar essa daqui com 200. Vamos lá. Vou colocar aqui. Vou colocar bastante madeira aqui. De continuar ligado. Tô com metal, beleza. Essa aqui apagou, então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar... Pegar essas pedras. E... Opa. Peguei. Beleza. Opa. Beleza. Deixa eu colocar aqui no baú. Tá funcionando ali. Aqui nesse segundo baú eu vou colocar o metal. Pra gente tá... Eu acho que eu abri o primeiro, galera. Mas tudo bem. Deixa eu pegar aqui. Vamos ver se... Ah, beleza. Vamos lá. Vamos colocar o... A pedra aqui pra gente já começar a fazer... O tijolo, cara. Eu acho que é isso, cara. Eu vi o pessoal fazendo lá. Ah, fazendo tijolo, cara. Dá pra fazer tijolo sim. Com coisa. Então eu vou colocar bastante aqui. Fazendo tijolo também. Como fazer tijolo aqui, galera. Já estamos embrasados aqui. Dá pra fazer 45 tijolos, cara. 45 tijolos. Olha lá. Cadê? Aí, ó. Tijolo. Beleza. Dá pra gente tá fazendo também... outros tipos de minerais aqui, mas a gente vai estar aprendendo depois. Cara, tá muito escuro, velho. Tá muito escuro. Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. O que a gente precisa logo de cara. A fornalha a gente já fez, a cama já tá pronta. Carper Bench, que no caso é a mesa de carpinteiro. O que eu preciso fazer é isso aqui, ó. São 50 tijolos e 100 metais. Isso daqui vai ser o necessário pra gente já liberar o sistema de metal. Essa Carpenter Bench aqui, ela faz as partes de madeira, refinar outros tipos de conteúdos, desde que seja em madeira, cara. Agora tem essa aqui, ó, Armored Bench, que no caso são as nossas armaduras. Já tenho 50 couros, já? Ah, eu tenho que fazer também o negócio de curtir couro, cara, cadê? Eu liberei algumas couro, aqui, ó, curtume, é isso? O que é isso aqui? Vai, ó, vai casca. Eu tenho casca de madeira. Vamos ver se a gente tem casca. Eu acho que eu devo ter casca aqui, cara. A gente já faz aqui. Ó, couro eu tenho. Ah, eu tenho metal, tenho de tudo. Só não tenho... É, galera. Vamos pegar a casca de madeira, então. Já tá amanhecendo mesmo. Vamos aproveitar o embalo. O único problema é que os respawn dos itens aqui tá demorando agora, cara. Preciso de casca, cara. Cadê? Casca. Será que essas madeiras não dá casca? Essas árvores aqui? Vai casca, cara. Ah, casca. 10 casca. 20 casca. Eu preciso de 50, né, galera? Caramba, velho. Quebrou. Não conserta. Vamos lá. Por isso que eu falo pra vocês, galera, o bagulho aqui tem que ser meio complicado. Vamos lá, o peso ainda tá na boa. Mas, ó, tô com 40 casca. Vamos lá. Basicamente, aqui o Team Metralha começou a ter um conhecimento melhor do jogo, né, galera? Porque é o seguinte, precisamos ter um objetivo. E o objetivo aqui do jogo é sobreviver. E eu tô pegando casca aqui, cara. Eu preciso só de casca, eu não quero madeira, não. Eu quero casca, cara.
Beleza, temos casca. Deixa eu ver agora o que precisa mais pra fazer um negócio pra curtir cor aqui. Precisa de 50... Cara, eu tô com fome, eu tô com fome. Cadê? Cadê? Caramba, velho. Olha só, a fome foi lá no talo, hein? Foi lá no talo. Beleza, galera, vamos lá. Deixa eu ver aqui o que eu preciso mais. Preciso tomar água, cara. Beleza. Ah, já respawnou o metalzinho ali. Vamos esperar o resto ali. Eu acho que a madeira não vai respawnar porque... Tá ligado, e o jacaré tá ali, cara. Vou pegar aqui mais itens aqui. Galera, é o seguinte, cara, eu tô gostando do jogo. Pode se dizer o que for, cara, eu tô curtindo o jogo, tô achando bem bacana. Ó, eu já tenho tudo que eu preciso, só falta o barbante. Pra mim fazer o barbante aqui, depois eu distribuo os pontos aqui. Vamos fazer barbante é fácil, cara. Deixa eu ver aqui, vamos pegar bastante. O que é aquilo, cara? Ó, pensei que... Ó, tem bastante metal pra gente tá coletando aqui, galera. Foi um lugarzinho bem estratégico que o tio Metralha veio aqui. Cara, é... Ah, não, velho. Como que ela foi respawnar ali, mano? Ah, não. O que ele tá fazendo aí na minha casa, cara? Isso, entrou pra lá. Ah, fechei, cara. Fechei, não quero nem saber. Fechei. Deixa eu ver aqui, galera, o que, que a gente precisa mais. Deixa eu fazer os barbantes aqui. Fabricar tudo esses 110 barbantes. Beleza, galera. Agora eu vou distribuir um pouco. Agility. Strange, mais um pouco de dano, cara. Eu vou aumentar o dano dele mesmo. Deixa eu ver o que é mais. Precisão, beleza. Deixa eu só esperar aqui pra ver quanto que vai dar aqui, cara. Pra gente já fazer o nosso sistema de curtir o couro aqui, cara. Opa, já sumimos de level. Mais um levezinho, mais um level aí pra ajudar a gente. Esperar aqui. Quantos tá faltando, cara? Eu tô com quantos barbantes? Ah, falta mais 3 barbantes. 2 barbantes. Beleza, galera. Já dá pra fabricar. Vamos fabricar isso aqui. Eu vou limpar a fila de coisa aqui. Depois a gente coloca de novo. Vamos fabricar aqui. Agora eu vou fazer mais barbante. Cadê os barbante? Barbante. Aqui. Fabricar tudo, né, galera? Deixa eu ver aqui. Cara, esse bicho tá enchendo o saco, velho. Pequenas sementes colhidas, a folha das terras do exílio, cara. Split, drop, o que que dá pra fazer com isso aqui, cara? Deixa eu ver aqui. Beleza, vai fazer o negócio ou não? Demorou? Cara, demora pra caramba pra fazer o sistema aqui. Beleza, já fez aqui. Deixa eu colocar aqui nesse lugar aqui. Dá o número 4, galera. Eu vou colocar aqui dentro da base. Eu vou colocar lá fora, cara. Eu acho que eu vou lá fora. Aí eu já ataco esse bicho aqui. Onde é que ele tá ali, cara? Vou ter que atacar ele, cara. Não vai ter jeito. Só que do jeito que eu tô fraquinho aqui, velho, não sei não, hein. Vai! Ai! Caramba, velho! Vem cá, carne suculenta. Peguei! Aí sim, cara.
E agora, não dá pra pôr aqui, cara? Aqui dá pra pôr, ó. Vou colocar aqui do lado, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Só colocar o couro aqui, cara, é isso? Colocar o couro e casca. Vamos ligar. Aí ele começa a curtir aqui o couro, tá ligado? Coloca couro e casca, ele começa a curtir e fazer um couro um pouco mais refinado, galera. Isso aí é bacana, isso aí é bacana da parte do jogo, velho. Deixa eu pegar mais couro aqui, que eu devo ter mais um pouquinho de couro. Vamos ver aqui, tem... Ó, tem mais couro aqui, cara. Vamos lá levar lá. Deixa eu ver aqui. Olha lá, ele dá também o piche. Ele retira o couro, né? Retira o couro, refina o couro. E também dá o piche, cara. Isso daí é bacana. Gostei da parte do jogo disso aí. Basicamente vai dar 20 couros, né? Deixa eu ver aqui. Preciso de mais cascas? Preciso. Vou colocar mais essas carnes pra cozinhar lá. E o tio Metralha tá que tá embrasado aqui, hein, velho. Agora é quando a gente aprende a jogar o jogo. Quer dizer, tem muita coisa ainda pra aprender, né, galera? Mas a gente vai tentando fazer aqui, cara. Vamos lá. Deixa eu colocar essas carnes aqui pra cozinhar também. Vou colocar aqui. Deixa eu comer. Depois eu como. Vamos ver. Vamos ver quanto metal temos aqui, galera. Vamos ver. Ó, tem 58 metal já, cara. E tijolo. Ah, tijolo tem aí, ó. Tá embrasada aí a fabricação de tijolo. Vamos ver o que mais. Temos mais 61 metais. Show de bola, cara. Estamos evoluindo aí a base aí. Cara, eu vou colocar pra fazer bastante. Vou colocar mais madeira aqui. Vou colocar mais um golinho de madeira aqui. Beleza. Show de bola, cara. Tamo com metal aí, galera. Eu acho que fabricação de metal tá chique. Tá todo vapor. Deixa eu ver aqui. Mais metal aqui. Show de bola. Deixa eu colocar o metal aqui. Deixa eu ver aqui. Vou colocar nesse baú aqui. Beleza, galera. Então, ó. Basicamente, a gente fez aqui, ó. Uma evolução bem da hora. Fizemos o nosso curtidor de cor. Fizemos algumas coisas aqui. Deixa eu ver o que que dá pra... O que que a gente vai precisar fazer, cara? Principal... É isso aqui, ó. Metal e tijolo. Será que eu tenho 50 tijolos? Eu já faço esse negócio aqui já, cara. Não tem 50 tijolos, velho. Mas... Tamo quase, galera. Tá com 30. No próximo vídeo a gente faz, né? Deixa eu colocar aqui os tijolos. Vou colocar os tijolos aqui. Então, galera, tá ligado, né, o que acontece aí nessa série aí, né? Mete o dedo no like, apoia a gente aí, espero que vocês tenham gostado. Like, favorito, se inscreva no canal Team Metralha, tamo junto, é nóis, valeu, Metralha Gamer, com mais um vídeo pra vocês e fui!